Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Começando aí terça, quarta, eu sei lá quando que tá saindo esse vídeo. Deixa o likezão, se inscreve no canal, não esquece disso não. Likezão logo no iníciozão, vai, só no início só. Tá vendo que esse cara é um idiota, ó, olha a cara de idiota que ele é. Ó. E aí, carai. É nóis, velho. A parada é o irmão. Dá o papo. Não, manda visão. Não, agora que você vai falar, tu fala. Então tá bom, irmão. Acordei, tá ligado, velho? Com aquele espírito que você tem, mano. Qual espírito, caralho? Espírito de mão leve, tá ligado, velho? Que quer roubar tudo, Zé. Rouba até o parafuso se tiver uma chave de fenda, tá ligado, Zé? Exatamente. Então não vai roubar um caixa, irmão. Tô aqui roubado. Demorou, demorou. Você pegou os negócios lá? Duas chaves, Zé. Duas chaves. Uma é minha, outra é sua, já. Demorou, mas vai dar nem graça por duas, caralho. Ué, irmão, mas é o que eu tenho. Mas depois a gente vai pegar, depois a gente vai pegar mais. Vambora. Bora. Parada o seguinte, quer no perigo ou você quer mais safe, você quer mais ou menos? Ô, irmão, a gente pode fazer, passa essa mão, seu arrombado. Ô, Zé, foi mal, Zé. Fala. Pode ser no perigo, tá ligado? No perigo é o seguinte, a gasolina tá em 50%. Então é melhor abastecer, Zé. Eu não sabia que o perigo era isso, tá ligado? É, o perigo é esse, cara. Aí, ó, o perigo aí, ó. O perigo bom aí, ó. Perigo bom. Os caras tão roubando essa residência aí, Zé. Ih, deixa eu ver se esse carro. Deixa eu ver, Zé. Olha lá, ladrão, lá, Zé. Ô, você tá suando, Zé. Ô, ladrão. Essa casa aí, arrombado. Deixa essa casa aí, seu ladrão do caralho. Olha lá, ladrão. Tá roubando aí, trouxão. Eu vi seu roubar, consagrado! Falou aí! É os caras lá da favela, né? Olha lá, sabia que flamenguista trouxa do caralho! Vai só arrombado! É o luva de boxe lá, tá ligado? Que tá roubando o idiota? Tô ligado, Zé, que esse cara é reserva, caralho! Nossa, deu só que eu dava uma picuda nele, velho! Vou botar gasolina, Oi, meus ladrões, engraçado demais! Ô, Bill! Fala, irmão! Tu nem foi na minha casa lá ainda, hein? Ô, irmão, não, tem que ir lá, ué. É, caralho, tem que ir lá. Quando as minas tiver aí, não vai lá, truta. Ah, é pior, velho, pior. É, ué. Você é clarinha, mano. Você já chegou naquela fase que ela fala assim... Ai, graminha, você sabe tanto que eu gosto de você, né? Você já tá nessa fase aí, mano? Já tá. Ô, Zé, sua mina falou que te ama, irmão. Você tava preparado pra isso, truta? Você devia de tá tremendo todo, Zé. Na hora que a mina falou isso pra você, Zé. Ou seja, a mina fala assim, ai, creme, te amo. Você fala, pode crer. Você é muito trouxa, mano. A mina declara o amor pra você. Você fala, pode crer. Não. Agora dá sua opinião. Zé. Dá sua opinião. Ela falou isso aí, tá? Mas ela falou isso daí no local onde que eu dei a casa do sonho dela, caralho. E aí? Nós, irmão. E aí? Eu precisava responder? Ela tá muito feliz, Zé. Mano, não precisa, tá ligado, Zé? É claro que você tava afim de bater um bife também, né? Foi bom, Zé, É, você tá mentindo, mas vamos indo aqui, ó. Vamos pegar um lugar aqui maneiro aqui. Pega um caixinha de consagrado aí, Zé. Vai, uns que eu conheço aqui, ó. Você vai pegar do central, irmão. Agora, vai. Viu, eu nunca perdi fuga, na moral, velho. Ô, irmão, e eu nunca roubei, tá ligado, Zé? Ai, que mentira do caralho, Zé. Tô olhando os dois lados. Quando eu mandar pra você parar aí, você para, você tá ligado? Que não é que para, né? Pra esquerda, pra direita, pra direita. Não, Zé, só vou embora com o dinheiro. Bora com o dinheiro, caralho, os caras vão meter até de nós, arrombado. Você vai embora com o dinheiro, irmão. Mete o pé, irmão, Enquanto isso, eu vou soltar a pipa aqui, tá ligado, Zé? É isso, caralho. Pô, na moral, velho, o dia que eu for pego em fuga pra polícia, irmão, você pode mudar meu nome, velho. Na moral, deixa você mudar meu nome, velho. Pode crer, Zé, eu vou mudar seu nome, então, pra... Greminha. Porque é um nome muito especial pra mim. Aí. Pô, calma aí, agora tu pilota, né? Eu que vou coisar. Na moral, Zé, não vai rodar, Zé, vambora. Vai. Mas eu vou levar você num caixinha de cria, Zé. Então demorou, vai. Por quê, irmão? Porque eu tô prevendo o futuro, tá ligado? Que a gente vai tomar cadeia. Você, tá ligado? Dominando uma favela e bota eu de braço direito do bagulho, tá ligado, Zé? Visão? Visão. Aí o que que pega, mano? Nós vai lá e pega um bando de trouxa, tá ligado? Pra aliar nós. E aí, mano... Pro cara entrar nessa quebrada, Zé, o cara tem que dar uma mamadinha, tá ligado, Zé? O que você achou, Zé? Aí, mas só se você for fazer um teste com ele, que não é comigo, não. de criança. Aí, eu não vou fazer esse teste não, tô pegando vocês. Ai, caralho. Tem caixinha ali atrás, se quiser. Não, qual é, seu arrombado? Você roubou nosso caixinha, seu trouxa. O cara roubou. Como é que a polícia te pega, seu arrombado? Vai trazer a polícia pra cá, esse arrombado. Não, volta, volta, pô. Você senhora, a moda dele é da arma, caralho. Só arrombado, você roubou nosso negócio, seu trouxa. É nóis, cara. Chega aí. Fala com nós, irmão. Fala aí, irmão. O que é? Eu tô com a chave aqui, tá ligado? Pra nós meter uns loucos. Então me dá aí, dá uns aí, dá uns aí, dá uns aí. Vou dar aqui pra vocês aqui. Dá um aí, dá uns aí, dá uns aí. Cadê, cadê, cadê? Ô, polícia aí, não. Olha a polícia. Calma, pega a chave com ele, esse idiota vai dar pra mais de graça, arrombado burro. Ô Zé, o polícia olhando nós ali, Zé. Cadê? Já roubar ali mesmo, velho. Faz hora que eu tô tentando roubar aquela porra aí. Pode crer, cara. Passa pra nós aí, passa aí. É nóis. Aí, mete o louco aí. Porra, você bateu um só, arrombado. Caralho, tu quer roubar um cachorro é 30, pô. Me dá, quero mais, caralho. Pô, aqui, ó, senta em cima, pá de um, caralho. Aqui, ó. Você não vai roubar ali do lado do EB consagrado. Quer ir lá com nós? Bora lá então. Ô, Bill, sabe quem é esse aqui não, Bill? Sabe quem é esse aqui não, Bill? Que é esse mano aí? Eu estou apaixonado. Deixa logo ser seu namorado. Esse cara bota foto toda hora no Instagram, olha lá, Bill. Toda hora. É ele mesmo, apaixonadão do Insta, irmão. Perto da praia tem nada. O Insta tem umas novas freiras aí, hein? É, então, essas freiras aí, Bill. Essas freiras aí fez uma reza pra mim que eu não queria não, velho. Eu só fui descobrir no final, velho. Esse cara é o namorado da mina que eu tô aqui, tem que investigar, mano. Calma, eu tenho que conversar com ele. Vou ter que pegar a ideia com eles, mano. Vou pedir a coisa com ele, ó. Parada é o seguinte, tu tá ligado também que eu tô namorando aí, né? Tá ligado? Já viu umas fotos aí? Então, eu queria pegar umas dicas pro tu aí, velho. Porra, tô ligado que toda hora tu manda umas fotos, umas frases, tá ligado, velho? Queria umas dicas motivação, sua aí, mano. Tá. Então, exatamente, pô. Tá ligado? Você é não... que eu pesquiso no Google, entendeu? Você pega no Google? Não veio da cabeça, não? Não. Pode crer, caralho. Ô, deixa eu falar, adiciona aí, me adiciona aí. Porque aí a gente, qualquer dia também pode marcar aí, pô, pra sair também, foda-se. Vai ser o arrombado do cara, é assim que nós investiga, pô. Pronto, ó o cara do, lá, ó, esse cara do boné aí te chamando de Zé Cachumba aí, pô, tu vai deixar mesmo? Ah lá, Zé, quem? O do bonézinho aí, ó. Ali, ó. Ah, caralho, quer morrer ou sou arrombado? Ah, você tá ameaçando o cara, Zé. Você não tem nenhum lápis, tá ligado, Zé, pra furar o cara, Zé. Você não tem nada aí, Zé. Porra nenhuma. Ameaçando os outros, Zé. Ô, Zé, se chamar... O que é o seu bandido do caralho? Vai ficar doido o bagulho, Zé. Aqui pra você, aqui, ó. Aqui, ó. Caralho, tudo roubado essa porra já, velho. Ô, truta, tá difícil roubado, tá, não, truta? Pra caralho, também tá todo mundo roubando? Arrombado? É, você xingou a pessoa aleatória, Zé. Tá todo mundo roubando com nós, velho, que porra é essa? O que tá acontecendo, Zé? Sei lá, vambora. Aqui, Zé. Vambora. Olha a polícia, olha a Pupu, passando rifle pra nós. Deixa, vambora, calma, vamos roubar lá, tio. Não, vai roubar, mas pera aí, vamos esperar a polícia meter o pé. Tu tá chamando reforço, cara, tá chamando reforço. Então, cara, tá chamando reforço. Isso não dá fuguinha, tá ligado, Gonçalo? Eu quero passar lá, quero fazer dedo pra ele, caralho. Tô ligado que você quer provocar, né, Zé? Mas você não tá no P1, tá ligado, Zé? Seu consagrado que tá, Zé. Olha aí. Você tá achando que é sapo, caralho? Tá achando que é sapo, arrombado? Para de ficar pulando. Olha isso aqui, Zé, olha isso aí, Zé. Essa voltinha só é ruim demais, consagra. Aham, é a moto que é ruim, tava de boa até agora comigo. Por isso tá atrás de vocês, menor? Tá, vem. É só o Banco Central, Banco Central. O cara vai ajudar nós, velho. O cara deve ter canhão lá, você vai atirar no cara. Ah, eu quero que se dane, velho. Aí, desse é bom ladrão e aí tá chegando. Tá passando o Banco Central agora. Aí, Zé, não, vai lá no Central roubar aí, grama. Deixa esses trouxas aí, porra. Massa, caralho. Vai ficar me carando, seu arrombado. Passa os negócios, caralho. Ih, irmão. Do nada as freiras me seguiu aqui, Zé. Me passa uma parada, tio. Ai, meu Deus. Eu tenho dinheiro não, quem apagar é o Bill. O Bill que tá cheio de dinheiro. Ai. Vai, Bill, paga aí, Bill. Tem dinheiro não, velho. Zé? Quanto, consagrado? Tem 3 mil. Vai ficar devendo aí, não vai não, Zé? Vai pendurar pra nós, Zé. Pendura pra nós. Eu tô sem dinheiro no banco, Meu Deus do céu. 22, 33 mil. Paga aí, Bill, que eu tô sem dinheiro. O grama, depois não vai ver isso aí, meu Deus. Não vai ver isso aí. Você já tem um tempo que você anda, tá ligado, Zé? Você já... Tem um tempo, Zé. Tem um tempo que eu tô reparando uma diferença, tá ligado, Zé? Aí, ó, a diferença acontecendo. Ô, quanto que tá? Quanto que tá seu banco aí? Quanto que tem? Ô, truta, na moral, depois de pagar a CG, 236, eu acho. 236 mil? É, cara. Depois tem que igualar isso aí, pô. Eu tô com 1,5 mil, pô. O sagrado tá com 1,5 mil. Mas você é mais rico com um monte de adulto nessa cidade. Engraçado que eu não nem trabalho, velho. E nós nem trampa, Zé. Nós se vira, tá ligado? Do jeito que dá, Zé. Puta que pariu. Pô, você tem que achar essas freiras depois, velho. Ô, irmão, ela acabou de me seguir, curtir minhas fotos, tudo. Nossa, cuidado que ela tá querendo converter, velho. Ô, irmão. Eu já tô ligado numa freira, tá ligado? Eu não vou ser convertido. Já tem uma freira aí que toma conta de visa. Tô suave. Vai tomar 2 anos. É o mínimo pra você. Sim, os popos me querer. Tem que ir até o final. Tem que ir até o final. Pra pegar eu. Toda... Pra pegar eu, pode crer. Au. Ai, ai. Ai, caralho, meu direito aí. Mano, qual que era do 300, mano? Era um filme, porra. A do... Pode crer, Zé. É direito, tá ligado, Zé? É o da Rota, Zé, que tava 300ão. Ô, Grama, se no meio da fuga começar a descer de pulo, vai dar... Eu duvido que você dá um chapéu na viatura, velho, na moral, velho. Na moral, ela vai vir, eu vou fazer isso aí, ó. Colê, consagra, cara, querendo pegar nossas paradas aqui, caralho. Olha quem tá aí, olha a freira, é a freira. É a freira, você tem cara de ser freira. Passou polícia agora, passou polícia, como? A gente tá pegando dinheiro da hóstia, irmão. Nossa, Deus, você tem que comer essa hóstia aí também, é diferente. Será que ele quer ser abençoado? É eu comer, é eu ser abençoado, tá ligado? E depois amaldiçoado em casa, já é? Não, viu? Confia, não, confia, tá confia, não, confia. Eu fiz isso aí. Não. É do paizão, conhece paizão. Vamos pra um lugar aí que você conhecer então. Paizão conheço, o paizão é sangue bom, hein? É, pô, vai falar com ele aí, ó. Página 777. Pô, mas olha só, a gente... Ah, polícia, Bill! Polícia, Bill! Chegou! Vai, pô! Peraí. Tá pra caralho, você tá devendo pra caralho, calma. Puxa um tema que eu puxo a música, vai. Sofrência, irmão. Pô, os caras que sofrem com as minas, tá ligado? Sofrência? Sofrência? É. Porra, vai pedir um tema, não? De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara solitário e frio. Vai ser difícil eu me apaixonar de novo. Minha culpa é sua. E eu vou roubar um caixinha pra pegar o bandido. Porque você é bandido. Os pupu vai beber. Ele já tá chegando, os pupu já tá chegando. Eu cancelei. Ah, eu cancelei, mas você falou que era a polícia, mano. O cara cancelou, o cara falou que era a polícia, mano. Ah, não, pai. Ah, não, Grama, você ficou com medo. Ah, não, pô. Você não tomou, cara. Ficou com medo, né? Ficou com medo do caralho, ele falou que era a polícia. Tava cantando música, Grama. O cara falou, ah, polícia aqui, polícia. Caralho, esse ficou com medo. Tô com 100 mil aqui já, tá? Ô, Grama, você vai esperar a polícia chegar? Eu vou dar no seu porrada, Zé. Olha lá, ele despistando, você tá pegando dinheiro ainda, Zé. Que lixo. Já tamo longe. Eu vou achar uma imperfeição na rua que vou te mostrar a manobra, quer ver? Aí, Gramão, vai ser assim, ó, pra dar pro puvinha, ó, Gramão. Puta que pariu, mano! Ai! É isso que você vai fazer, seu idiota? Tu pintou aqui, maldito! Meu Deus do céu, velho! Vai, arrombado! Tá doendo, mas sobe, Grama! Aí deu ruim, né, Grama? Aí não tem que parar, massa ele se foi, mas levou o dele. Ué, aqui eu tô em nada, é burro, porra! Então. Ele matou o D, mas se foi. O que adiantou? Pô, Zé, tenta salvar a vida do consagrado, Zé. Você tá achando que você tá no CS, só arrombado? Ajuda o cara aí, caralho. O cara tá voando, ó. Tem que levar pro hospital, você é médico, pô. Camarada, medicina de hoje em dia que avalia, tá ligado? Vai um pouquinho de mamadeira aí? Você tá tomando leitinho, tá? Você tá tomando leitinho? Aí... de ter valentinho, cara. Vou responder isso aqui, não, calma. Ih, entendi. Ei, mano, vai trocar de roupa pra ir lá ajudar os caras? Trocar de roupa pra ajudar o caralho? Vai ajudar com o quê, pô? Isso não tem nada. Tá com a chave aí, mano? Tá com as bichas aí? Tô com a chave aqui. Tá aí, Renan. Não era ele que ia encapar o machucado meu aqui agora? É, ele ia estancar o ferimento, né, Zé? Tem um talho aqui que não fecha. Vocês manjam nisso aí, ó? Você sabe aí, mano? Vocês sabem como é que conserta isso? Como conserta o quê? O talho. Costurar um talho. Você não consegue fazer isso não, doutor? Consigo não. Porra. Olha só quem tá caído aqui, velho. É um cara que queria me prender, bicho. Polícia, posso te dar uma visão? Visão dos visão? Sim. Quando não tem doutor, Zé, você consegue fazer aí, tá ligado? A braba pros seus camaradas. É, aí, cara, faz a braba pra mim também, pode pô. Ajudar aí. É sério, tu. Você consegue aí, mano. Esse cara aqui, ó, tem que ajudar ele, ó. Então toma sarrada, toma sarrada, toma sarrada, toma. Tic tac tac tic tic tac tic tac. Eu tô tentando aqui ajudar, pô, calma aí. Deixa eu ajudar ele aqui. Toma sarrada, toma sarrada. Não mexe no meu soldado, cara. Não mexe. Ajudar pode, mano. Ué, calma aí, Dodô. Eu não. Ih, caralho. Vamos ficar dando essa motona aqui. É sinistra, tio. Nunca andou numa motona. Caralho, doidão. Nós vai lá na favela devolver, Zé? É, mas e a motinha? Dá uma esticada sinistra aí, pô. Ah, pô, esse motão, cara. Na hora que o consagrado levantar ali da falta de memória dele, ele pega, Zé, tá ligado? Seguinte, velho. Essa motona aqui, ela chama S1000, irmão. Essa motona aí, tá ligado, Zé? É uma BMW, modelo sinistro, Zé. Que é isso? O cara passou vendendo ovo do nada, velho. Passou vendendo ovo ali, Zé. Aí... Vocês acreditam que pode ser suas, mano? Essa motona aí. Vocês acreditam? Essa motona aí. Pode, irmão. Pode. Então, mano, é o seguinte, velho. Nós tá vendendo rifa, irmão. Cada rifa custa R$1.500, Zé. Já tem 43 pessoas nessa rifa aí, Zé. Aí, Grama, vende pro mano aí. Pega quantas rifas você vai querer comprar? Quantas rifas você pode comprar aí, irmão? Eu vou querer duas. O sorteio vai sair depois do jogo do Brasil, já é? Qual que é o teu nome, só pra deixar aqui claro? Shake Pedrinho. Shake Pedrinho. Aí, ó. Deixa eu só digitar aqui no... Jogo do Brasil, vou consagrar. No bloco de nota. É isso. E onde nós vamos saber o resultado? Vai ser aqui, aqui. É, mas botar aqui também, pô. Aqui na frente, aqui, ó. Vai ficar aqui também. Lógico, vai ficar aí também. Vai querer também, irmão, comprar? É, canta um música do MD Chef aí, mano. Só uma, irmão. Vai lá, só uma. Jacaré, botada, camisa, apertada. Não sei o que. Caralho, o cara manda aqui. Dança braba aí, irmão. E é um trouxa arrombado. O negócio é que nós somos feios, nós somos chuchuca, na verdade é essa, entendeu? Eita, pô, aí sim, caralho. André, depois nós vamos procurar um CMD, nós vamos ganhar uma grana, Zé. Dá pra ganhar a grana, tá? Dá pra ganhar a grana aí, MD, nós vamos te procurar, irmão. Papo. Que é aquilo ali, velho? O cara precisa urgente de que é isso? A freira tá passando mal, velho. Que é aquilo ali? Caraca, que é aquilo ali, cara? Nossa senhora, olha o cara passando mais mal ainda, Grama. Olha a freira. O cara tá passando mais mal ainda, Grama. Olha a freira, Grama. Ai, meu Deus, eu tô passando mal, velho. Que é aquilo, cara? O cara tá subindo mais aqui, o que é aquilo? A grama tá matando você. Essa freira é muito forte, velho. Que é isso, viu? Ela parou, o cara parou, velho. É, o cara... O grama, o cara foi arrebatado, velho. Meu amigo, o que é isso ali? O que é isso ali? O cara tá chumbando a parede, velho. Que é aquilo ali? O cara foi arrebatado. Aí. O cara tá parecendo um peão, cara. Que é isso ali, a freira, velho? Eu tô passando mal, Zé, meu Deus do céu, mano. Não, Grama, pelo amor de Deus, vamos lá rapidão, só guardar essa parada aí. Calma, eu acho que o paizão já quer levar ele. Calma aí, só vai 5 minutos e sai de volta. A gente vai voltar, Zé. Vai lá. Valeu, consagra. Vai, só arrombado, some da moto, não, otário. Acho que chegamos na hora certa, hein. Pode crer. Chegamos na hora certa. Aí, ó. Aí, ó, chegamos com a moto do cara aí, ó. Moto do cara aí, ó. Tô vendo que vocês não gostam. Tô vendo que vocês não gostam dos caras do dread, não, né? Pode crer, mano. Dois caras de dread, ele foi de ralo já. Tá de boa. É, ele fez coisa errada? Fez coisa errada? Não, tava com fome. Ah, fome, né? Pode crer. Tá ligado? Caiu aí. Ah, tá. Deixou de lado, hein? Pô, você não pediu mais nada, carai. Precisando de rádio, telefone, a porra. Rádio e telefone, você tá precisando de quanto? Fala pra mim. Ah, o safety dela... Então tiver muito, irmão. O que pega é a tonelada, pô. Esse, tá ligado? 500 no seu telefone, você tá querendo? É isso, irmão. Eu trago 500 de cada pra tu. Se liga, se liga. A parada é o seguinte, Daqui a pouco a Clara vai acordar aí. Então a gente vai fazer o quê? Vai preparar um café da manhã, tá ligado? Preparar um café da manhã e levar lá na cama. Calma aí, ó. Vamos ver se ela vai desculpar, tá ligado? Daquele negócio. Daquele pode crer. Vamos ver, Nem ferrando, ela nem dormiu na casa hoje. Porra, eu tô aqui, preparei a parada. Meu Deus, ela não tá aqui, velho. Bom dia, mãe. Pô, você não dormiu em casa, né? Desculpa, eu tava tentando comprar uma moto pra nós, mas eu... Segurou meu dinheiro, não me deu. Deixa eu ver. Ah, tinha preparado um negócio aqui, tava te esperando aqui, mas tá de boa. Achei que você tava dormindo aqui. Ah, mas eu vou pra aí, eu consegui comprar a moto pra nós, pô. É, mas não vai ser a mesma coisa, tá ligado? Ah, não, tu não pode me falar as coisas e dizer que não vai fazer, cara, mas... curiosa. Eu ia fazer, mas aí você não dormiu aqui, pô, aí quebrou, tá ligado? Meu Deus. Vou deixar isso pra fazer depois então, pô. Eu vou descer por aí então. Pra cá do caralho, velho. Aquela hora eu tava lá na favela, tinha até esquecido de falar, mano. O servidor caiu na hora, mano. Mas o cara lá pediu 500 celular e 500 rádios, tá ligado? E a gente vai desenrolar isso aí pra ganhar uma grana, mano. A metade de tudo é meu, tá ligado? Então a gente vai dar uma passada no Paraguai ali antes de ir lá falar com ela lá, tá ligado? E olha só na nova aquisição do pai, tio, a XRE, tá ligado? E eu vou te falar o seguinte, eu vou pra cidade com essa moto, mas se a polícia tentar parar nós, é fuga, velho. Porque... a gente vai ter que dar fuga com essa moto aqui, velho, pra maior de idade, tá ligado? A gente não tem carteira. Eu sou o primeiro fiel da igreja? Exatamente. E aonde que é a igreja? Até agora nada, né? Não, a gente sai pregando, sou apenas uma profeta. Ah, entendi, entendi. Você tem um poder que o cara ficou até voando lá, né? Com certeza, né? Era a formulescência entrando. Que isso, paizão, é sinistro, hein? Com certeza, ele habita na nebulosa planetária. Pode crer, cara. Ele é todo poderoso. Aquela parte ali do cara voando é muito engraçado. A bênção da flacidez eterna e da calvície eterna. É, eu só não gostei daquela palmolência lá que... Palmolência? É, aquilo ali pode dar ruim pra mim, né? Por quê, irmão? É, por quê, né? E na hora lá ficar com esse negócio dá ruim, irmão. Não, não se preocupe. Depois eu vou perguntar à minha namorada se não tem problema. Traga ela, a gente também prega sobre a seca eterna. Que isso, pô, ele quer me quebrar de vez. Pegueis a visão, eis que o paizão vos fala. Saber que nada é pra sempre evita o sofrimento. Nem o que é bom, nem o que é duro, dura pra sempre. Aceitei sua disfunção erétil e tenha certeza que nada mudará. Que porra é essa? Ainda? É isso, irmão. Que eu tô fazendo, velho? A sua namorada? Sim, eu vou falar com ela. A palavra do paizão e aceitar sua palmolescência, pois é um estado natural da vida. Ainda, Skirl. Ainda, Skirl. Ai, caralho, velho. Que merda que eu tô fazendo ali, velho. Correndo do presídio até aqui, viu, Grama? Você fugiu do presídio? Fugi, ó, pra te dar um presente, ó. Que foi? Meu Deus! Você me deixa na loja, eu vou morrer de fome. Me deixa na loja. Qual loja? Qualquer uma que tenha comida. Meu Deus, essa Clara vê isso aqui agora, eu morro agora. Fome. Meu Deus, velho. E aí, Grama, como é que tá? Tô tranquilo, como é que você tá? De boa, Grama, eu tomei 447 mil de multa, viu? Aí quebra, hein? Tá com alguma coisa aí? Ah, eu só tô com a moto que não deveria estar, né? Aí, vai lá. Caraca, acho que a polícia tá vindo atrás. Valeu. Caralho, sai da minha moto, cara. Antes que alguém veja da merda pro meu lado. Vambora. Meu Deus do céu, é fuga nos pupos. Já tá vindo atrás, velho. Eu não fiz nada, então. Fiz nada, essa polícia. Sai, caralho, fiz nada. Sai de trás de mim, caralho. Fiz nada, tio. Ah, vindo. Ah... Eu tava vindo atrás, doidão. Sai. Vou começar a cortar aqui, ela... Passou direto! Já deu uma fuga! Já deu uma fuga, doidão. não vai pegar nós nunca, caralho. E a moto nova? É a moto nova, se liga. Cara, e essa moto aí, peraí. É, caralho. Que não o quê, tio? Eu acabei de dar fuga na polícia ali, ela me viu, veio atrás de mim, velho. Ah, é melhor. Ah, a patroa tá lá na oficina agora, lá. É, ela falou que tava na oficina, caralho. Ué, vou levar essa moto mesmo pra dar equipada, ficar mais rápida, velho. Ô, acabei de dar carona sua mina ali, tá? Então, deixa eu te contar um Sua mina saiu da cadeia agora, tá? Vocês estão atropelando demais as coisas, rapaziada. Ué, ela veio te buscar aqui, carai. Deixa eu te contar um negócio. E aí? Então, ela me mandou, ela pediu meu número, pô, tá ligado? Ih, caralho, aí tá foda. Aí o que acontece? Aí ela... Aí deixa eu explicar. Aí ela perguntou como é que era meu nome. Eu falei, Diego. Aí ela falou, vou salvar de amor. Aí eu falei, peraí, calma lá, pô. Não, peraí, eu já ganhou já. Pô, aí quebrou, caralho. Ah, não, se vai salvar de amor, né? É, aí já é outra, aí é foda, pô, aí não tem o que fazer. Eu não fiz nada, não fiz nada, viu? Não, mas aí a culpa realmente não é tua, pô, é a menina aí que tá dando tiro em todo mundo, né? Tá, aí, fala uma palavra de incentivo aí, ô Tchupá. Se eu fosse ele, eu pulava fora, que isso aí vai dar merda. É, aí tá uma palavra de incentivo aí, tá ligado, velho? Cadê? Vai, deixa eu ir atrás de tu, vai lá. Tô rica, ela chegou aí. Você acha estezona ou é amarra? E aí, como é que você tá? Comprei pra nós. Comprou pra nós? Sim. Eu também comprei calate atrás. Natalzão tá chegando, né? É. Ah, não, eu comprei aquela lá também, lá, ó. Peguei aquela lá de trás também, lá. Aí sim. Sério? Pô. Ô Ney, vem. Só tem que dar uma equipadinha nela agora, tá ligado? Ai, meu parceiro, fala com nós aí. É o Paraguai que tá... Paraguai não, o papagaio tá falando? Parece um mato, velho. Tá tirando, velho. Nem ferrando, só tem drogado nesse lugar, velho. E aí, papagaio, tranquilo, papagaio? Fala com nós, meu parceiro, qual que é a bola? Tu jogou aonde, papagaio? Jogou aonde o quê? Tu não joga bola, não? Jogo bola, não. O que que tu come? Mozeiro. O quê? É uma coisa louca, velho, nada não, esquece. Entendi, pai, porra nenhuma. Não entendendo nada, velho. Vai ter que arrumar um motor pra moto depois. O motor dessa moto aí? É, eu botei um, mas parece que tem outro melhor. Qual que é o melhor? Fala. Não sei. Motor de IS1000, você acha que é bom? Como é que tu vai botar um motor de uma moto 4 cilindros numa que tem um cilindro só? Ah, mas aí você investe aí a parada. Pega o cilindro também da outra moto e bota nessa, tá ligado? Aí eu fui. Sim. Ah, cara. Pô, o uso mecânico aqui é bom. Pô, eu sei lá, mano. Não sou mecânico não, tá ligado? Eu só tiro as peças aí. Pô, mas que é isso aqui, pô? É favela de... É lugar de playboy aqui agora, caralho? Tá sim. Tá condomínio de playboy, caralho? Que é isso? Meu Deus do céu! Caralho! Esse carro tá muito bonito, velho. Sim. Tá bonito pra caralho, olha isso aqui. Tá sim, né que tá, amor? Tá bonito. Tá pra caralho, pô. Tá. Ninguém tá falando. Sabe o que deu pra fazer hoje? Dá fuga com esse carro seu aqui, ó. Tá. De drift? É, caralho. Andando de lado? Ué, melhor ainda, pô. Tá de sacanagem. Ah, tá com medo? Sim. Por que tá com medo? Quando você foi pegar na fuga comigo, caralho? Ele só anda de lado. Nós faz um teste na rua, tá ligado? Mas eu acho que dá pra dar fuga assim. Papo meio sério. Fala. Primeiro tem que prometer que tu não vai ficar triste. Ah, aí depende, né? Como é que eu vou prometer isso? Tava tentando resolver pra não te contar, mas como eu não consegui, eu meio que perdi a minha aliança. Você fez o quê? Desculpa. Como é que você perdeu uma aliança? Não sei muito bem o que aconteceu, mas diz os moleque que eu fui tentar roubar uma loja e tomei um tiro dos polícia. E o polícia roubou sua aliança? Então, quando eu acordei lá no hospital, eu acho que alguém meteu a mão nos meus bolsos e fez a limpa. Caralho. Como ela era valiosa, eu acho que foi. E se fosse eu perder essa aliança, e aí? Tu não faz isso? Tu não é louco? Ah, é, né? Pode crer. Que é? Chegou na hora certa, mano. Você chegou na hora certa. Tô vendo que vai pedir alguma merda. Não. Que é? aconteceu um BOzinho pra cima aí, ele em cima ali. Tem um bagulho pra resolver aí. Que envolve então, a sua cremosa aí, tá ligado? Qual que é o BO, caralho? Tô tendo até agora. Calma, galera. Calma os nervos. Porque senão você vai querer ir lá bater no cara agora, rapaz. Tá mexendo com a cremosa e não pode. Eles estão pegando essas mentirinhas deles aí. Então eles estão caindo sozinhos, pai. Eles estão dois papos com a cidade toda, mano. Papo errado é essa que acontece, né? Exatamente. Sim, exatamente. Nós ia lá, chama ela lá, todo mundo lá, pra ver o que, que é o certo e o que tá errado. Aí veio eu tô achando incrível como eles têm medo de mim. Isso eu tô achando o máximo. Aí, mas tem que ter medo mesmo. Aí, ó. Você chegou a ver umas obras de arte por aí, na rua? Me mandaram umas coisas. Eu sabia que era tudo. Não vale nada, mano. Mano, tem comida e bebida? Tô com fome e sede. Tem. Vou dar uma madeira. Ah, tu tá de sacanagem. Por que tu tem isso? Eu sei que eu tenho isso aqui. Ah, eu não vou tomar isso não, velho. Vou tomar, cara. Isso aí também é bom pra sede. Você vai ficar com sede? É leite? É leite, cara. É leite. De quem? É da vaca, caralho. Ah, sei lá, né? Vou perguntar. Ué, você tá mandando de volta? Ai, desculpa, fiquei nervosa, velho. Não, pode tomar. Ah, não, filho. Tão grande, tomou uma madeira. Vira! Ah, olha ali, olha. Ele não valeu, não. Ah. Eu sabia que tu ia tirar foto. Tava rezando pra ser um refri, mano. Dá um papo, irmão. Opa. Tu é quem? Vim só perguntar um negócio aqui. Não, perguntar o quê? Dá um papo. Se na cidade tem desmanche, alguma coisa do tipo. Porra, tá de sacanagem, né, arrombado? Morto, deu... Não era a intenção essa não, tá? A intenção não era essa não, tá ligado? Caralho. Esse cara aqui, mano. Chegou aqui com um papo de querer saber quem faz desmanche e com aquela câmerazinha que filma na cara, tá ligado? Então só deu uma na cara dele. Aí ele caiu. 10 mil, menina. É isso aí, irmão. Pega o dinheiro dele. Meu Deus do céu. Essa daí, duas desmaios, cara. Toma, mas eu só dei uma, velho. Então, não era essa não, cara. Uma teca mesmo. Uma deixa mancando, velho. O cara é doido, do nada. Chega assim, velho, com uma câmera, um negócio que filma e perguntando de desmanche, cara. É doido. Isso que tu não vê, ele é lá embaixo. Tava buzinando igual condenado. Ah. Entendo, esquisito. É isso aí, pô. Você é mudo? Pera aí, eu vou tentar decifrar. É isso aí, pô. Qual é meu consagra? Cadê tu? Ô, mano, eu tô por aí, tá ligado? Tô por aí. Acabei de derrubar um na porrada aqui agora. Aqui na favela. Sim, mano. Foi deu só um retão, o cara desmaiou, velho. Pois é, o que esse comédia fez pra vocês? Ah, chegou aqui dando de doido na favela aqui, tá ligado? Da véia. Eu dei um retão na cara dele, pô. Cheguei na favela. Já é, mano, é nóis. Cheguei. Eu não sei quem é só um. O Bill falou que vai ligar pra ela lá, o Bill. Meu Deus, quem é? Ó, é o Bill, tá ligado? É o Bill que tá ligando pra ela lá. Ah, Tinês, não faz nada com ela não, pelo amor de Deus, moço. Ué, sim, por favor, quero ver se ela tá bem. Ixi. Nossa, moço, não machuca ela não. 50 mil em frente ao Banco Central em 15 minutos. Tá bom, não machuca ela, moço, por favor. Tinês, meus ovos, eu nem entendi. Tamo junto pro sequestrador. Tamo junto, caralho. É isso aí, sequestra aí, porra. Vai ficar, sei lá, um moleque com a voz de cigarro todo, sei lá quem é. Meu Deus. Não faço ideia. Eu só conheço uma pessoa com essa voz, só. Colésio, eu roubei 50 mil da sua mina, Zé. Ela caiu naquele conto do sequestro lá, tá ligado, Zé? Caiu sim. Ah, caiu sim. Confia, cara, confia. É isso aí. É 0102 aqui, ó. O 0102 já tá certo aqui, ó. 02 tá aqui, caralho. E o Bill vai tá também, porque é o 02 também daqui, que eu tô ligado. Ué, tá voando. É, isso aí. Pelo menos um vai tomar, tá ligado, ó. Um vai tomar. Já foi um aqui hoje. Se continuar causando treta com um lado, o outro vai dar bosta pros dois lados, entendeu? Você já sabe aquelas paradas que a gente faz, né? Tipo, que explode, né? Já. Entendi. A casa dele vai explodir. É, sei lá, quebra de trato aí, né? Quebra de trato. Eu tô sozinho, irmão. E eu tô com menor. E, tipo assim, aquilo ali, os caras aí é treta com vocês e estão arrastando pra cá, entendeu? E aí? Qual é todo mundo suave, Zé? E aí, Bill? Ué, Clarinha, você não tinha que ter em outro lugar, não, mano? Na moral? Ué, o que você tá falando? Aí! Você não tinha que ter em outro lugar, não, Zé, mas tá suave, mano. É bom saber, tá ligado, Zé, que você não se importa, tá ligado? Meu Deus. Amanhã nós tá uma reunião, Bill. 7 horas. Reunião, Bill. Ué, reunião de quê? Amanhã nós tá uma reunião pra definir como que a gente vai passar esses caras, tá ligado? Pro Canadá. Pode que, velho, eu sou ruim, eu vou bater na cabeça desse. Você vai com isso aí que eu vou com o soco inglês, tá ligado? Eu bater com força, tá ligado? Você dá um, eu dou outro, tá ligado? Você dobra até a língua assim, tá ligado? Pra bater esse tanto ódio que você tá, Zé. Você morde a língua assim, aí desgramado. Se atualizar, eu subo lá agora, dou uma surra naquele filho da mãe lá. Ai, meu Deus, que você roubou esse soco inglês aí, cara. Ganhei de presente aí, tá ligado? Ganhei. Eu não sei se você tá sabendo já, mas eles sequestraram um cara da máfia aí. Eles sequestraram o cara. Você que mandou, entendeu? Ah, com certeza. Sério isso? É. Sim, sim. Ou seja, ah, então eles estão querendo fazer a caveira aqui. Tá querendo fazer a caveirinha eles. Então eles são à toa e tal. Eles gostam de tentar planejar as coisas e tal, né? Mas é que tá bom então. Então tá bom então, vamos ver que é boa. Meu Deus, como é que dá fuga com esse carro? Caralho. A chance da gente capotar é muito grande, tá? Capotar? É. Porque a gente vai tentar botar na reta. Como e aí na reta. Você anda de lado. É isso que eu tô falando. Mas nem de lado e nem direito, velho. Olha isso. Não, se tu der essa fuga. Nossa, velho, é impossível. Não tem como. Não tem como, pô. Mas se eu der essa fuga. Deixa eu pensar. Eu realizo um desejo teu, qualquer um. Qualquer um? Qualquer um. Então bora no vermelho, que eu já sei que vai dar merda ali. Mas tem que dar fuga nós dois? Não. Vale tu dar fuga e eu ser presa, não. Então ainda bem que você colocou esse coisa aí, sim, tá ligado? Nós dois, seis salvos na quebrada. Ele me deu 30 mil pra eu matar um cara. O cara do EB? E quem é esse cara? Então, ele tava mascarado, só que ele falou que ele é brotherzazaço teu. Já sei quem é. Ele ficou me perguntando o tempo todo quando tu ia fazer maioridade. E que papo é esse arrombado, velho? Então, não sei. Ele ficou mó cota trocando ideia comigo. E tu? E por que tu ficou trocando ideia com esse arrombado? Uai, queria saber quem ele era. Ele tava cheio dos dois papos lá. Ah, pode crer. É isso, então, né? Não é sério, pô. Só queria saber quem é, pode crer. Então. Não, mas é porque tava eu, ele e um médico conversando, pô. Ele começou a perguntar agora tem um médico no meio, tá? Sempre teve um médico. Sempre. Sim. Tá bom. Mas se você já ia matar ele, porque o cara ia te pagar pra você matar um cara que você já ia matar? Relaxa, esse pai ele tá afim de mim. Tô brincando. É bom ouvir essas brincadeiras. Aí ele que falou que era teu amigazazaço. O menor é meu irmão, o menor é meu brother, ele me ajuda em tudo. Eu quebro o meu carro, ele arruma. Não sei de onde que esse cara tá tirando isso, não. Leva kit aonde eu tiver. E quando eu fui. Sabe o que eu achei estranho daí? Quando eu fui sair do hospital, sabe como é que ele me deu tchau? Buenas noches, hermana. Ué? Então. Aí. Você tá falando com a pessoa certa? O que é? Tô, cara. Mas ele parecia ser gente boa. Pegou o número, não? Não. Pra que eu vou querer o número dele hoje? Ué, gente boa, pô. Ah, e eu conheço, mas ele é gente boa longe de mim. Mas vou te falar, hein? Tá complicado arrumar grana lá na quebrada, velho. Por quê? Qual que é o problema? Sei lá, mano, eu meio que já tô desistindo de subir na vida, tá ligado? Ué? É, tô querendo subir só em ti agora. Tá tiçando, hein? Desculpa, eu não podia perder. Não. Caralho, menina, tu já percebeu que eu tô te deixando muito sem palavras ultimamente? Mandando bem zaço, velho. Tá bem. Tava achando que o negócio era sério do nada, velho. Eu vi o teu tom de preocupado. Que porra que tá dando, velho? A mina enlouqueceu, velho, do nada. Pô, você achou lugar massa, hein? Eu ficou caçando esse negócio aí, hein? Malandra tranqueira, pode crer. Caralho, vi, gostei muito. Ficou bonitinho. Cara, ficou, pô. Viu um botão ali, o meu? Sim. É, caralho. É a tua? É, lógico que não. É, o Valdir vai pegar, calma. Deixa eu te perguntar um negócio. Você sabe... É. Não, pô, essa que é boa, é boa. Você sabe qual é a diferença de você e o cubo mágico? Não. Não sabe? Não. É que você eu consigo montar. Entendi. Você manda uma, você acha que eu não ia mandar outra não, é? Me fodendo. Não. Parou o carro por quê, ô? Tava pensando numa coisa. Ah, tá. Então. Viu a notícia que saiu aqui no Insta? Estão falando aqui que sexo prolonga a vida. Tá a fim de ser imortal, não? Ah, eu tô. Essa pergunta é... Eu tô. Tem muitas de onde essas vieram, né? Tem, né? Já testou? Posso botar aqui na sua garagem aqui? Pode. Ah, que casa bonita, hein? Sim. Meu Deus do céu. Olha isso, velho. Esse lugarzinho aqui, você não tem trauma não, mais não, né? Trauma? Né? Esse lugar aqui, ó. Tem mais não? Não. Então deixa, eu não vou lembrar não. Ai, o que aconteceu? Não. Será que você não tem? Mas pra que eu vou lembrar de novo? Trauma? Agora eu preciso me lembrar. Não vai lembrar nada. Não sei de nada. Ai, Deus. Deixa aí. Mas só teve coisas boas aqui. Eu também acho. Eu concordo pra caralho isso aí, velho. Só coisa boa que teve aqui. Então por que eu teria trauma? Não, não é trauma a palavra certa, não. Meio com uma raiva, alguma coisa, entendeu? Não tá lembrado ainda? Não. Então é melhor ainda. Deixa assim. Nem desce, né? É o quê? Tu nem desce mais, né? Não vai ter. Não, acho que eu não vou descer por agora, não. Dorme bem. Vou dormir bem. Daqui a pouco eu já venho pra dormir. Sim. Vai descer agora, mano. Aham, daqui a pouquinho. Ah, tá. Aí você dorme aí, tá bom? Aham, depois eu vou. Daqui a pouco eu vou... Amanhã tem jogo também. É, Então, quando... Porque... É. Tá bom. Aí, quando você acordar, você fala. Tá bom. Aham, sim, tá bom? Amanhã... É, tá. Entendi. Tinha que bater aquele recorde, né, pô? Né? Tô sem... Tinha que ser 9, tá ligado? Porque aqui tem um camisa 9 aqui que vai jogar amanhã, tá ligado? Ah, entendi. Né, pô. A parada é o seguinte, quando for contra o teu time, eu vou deixar você fazer os gols lá, tá ligado? Ah, e você vai estar vendo o jogo? Tá, eu vou tentar acordar pra ver o teu. Mesmo que eu fique lá, tipo, mais quietinha, tá ligado? Sim. Quietinho, caramba, se eu fizer gol, eu queria beijo, caralho. Eu queria você vai cair daqui bancada lá, entendeu? Vai comemorar lá embaixo. É isso, caralho. É isso. Você vai tomar cartão antes de jogar, mas tá bom. Não, mas se for às 7 eu vou colar sim. Eu vou dar um jeito. Pode crer. Tchau. Boa noite. Boa noite. Até daqui a pouco. De boa. Porra, o travesseiro tá pra cá e eu deitei pra cá. Que bicho idiota da porra. Ai, caralho, já volto. Eu meio que caí do barranco saindo de casa e furei o tanque de combustível. Aí a moto tá sem gasolina. Eu vou deixar pro seguro levar pra garagem e amanhã a gente vê o que faz. Porque vazou toda a gasolina e não tem nenhum posto aqui perto nem pra eu comprar um galão. Tá bom? Beijo, te amo, vida. Até amanhã. Ô, meu amor, você tá bem? Esse carro, como assim? Como assim? Esse carro da montanha? O que aconteceu aí? Calma aí, qualquer coisa eu vou te buscar aí. Já... Quer que eu vou te buscar aí agora? Eu pego a moto aqui e te levo aí, porra. Não dormi ainda, não. Tô bem, vida. O Ney veio me buscar. A moto só tá sem gasolina porque eu furei o tanque. Mas tudo bem, pode descansar. Só deixei o aviso.